Olá, curiosos do canal Game Consciência! Sou eu aqui, Guilherme Castro, em mais um vídeo para você, dessa vez Subnautica Below Zero aqui no canal, em mais um episódio para vocês. Espero que vocês estejam curtindo essa série aqui no canal, já que vocês já sabem que essa história provavelmente vai ser modificada. Eu contei isso no primeiro episódio, dê uma olhada lá, mas vamos continuando a nossa sequência aqui. Apareceu no nosso radar esse suprimento de emergência, no qual nós temos que ir procurar lá, desvendar o que, que é isso aí, né? O que, que deve ter naquele suprimento. E também nós vamos seguir as pontes entrelaçantes. É isso que quer dizer. Deixa eu ver onde que tá escrito aqui. Robin. Não, ok. Blueprints, tivemos barulhos alienígenas aqui. Então aqui ó, origem do santuário, né? Pontes entrelaçantes a 200 metros de profundidade. Então a gente tem que ir lá e, logicamente, para a gente poder chegar lá, nós precisamos do nosso Sea Glide. E é o que eu já tinha feito aqui, o scanner, para a gente poder desbloquear quais peças a gente vai precisar para fazer isso aí. E provavelmente a gente já tem os recursos suficientes para isso aí também. Eu tenho a baía portátil de veículos, que eu ainda preciso escanear mais algumas peças. E também temos o Sea Truck, que é o veículo novo aquático aqui, que ele é bem legal. É um caminhão, como se já se diz, né? A gente tem o Seamoth e temos o Sea Truck. Eu não sei se necessariamente tem o Seamoth, mas vamos ver o Sea Truck aí, que deve ser bem diferente também. Certo? Vamos lá. Se eu não me engano, é isso aqui. A gente vai precisar de lubrificante, bastante titânio, um pouquinho de cobre. E é isso aí mesmo que a gente vai fazer. Porque eu vou precisar fazer o fio de cobre, né? Exato, fio de cobre, e precisamos fazer uma bateria também. Bateria, a gente vai precisar disso aqui. E provavelmente eu devo precisar de um pouquinho mais de cobre. Vamos lá, fio de cobre. Perfeito. Vamos agora fazer a nossa bateria. Na verdade a gente precisa de duas dessa Ribbon Plant aqui. Então, duas dessa, temos a bateria. Lubrificante já temos. Então, no final das contas, teremos o nosso Sea Glide, né? Eu vou aproveitar e fazer também uma bateria reserva, já que o Sea Glide, ele utiliza bateria, né? Então, dá pra fazer uma? Dá. A gente vai precisar de mais um pouquinho dessa aqui. E aí o Sea Glide, a gente vai se locomover um pouquinho mais rápido no oceano, né? Já que a gente tem que ir numa profundidade um tanto quanto funda, né? Eita, tá bom. Ele tá aqui dentro, né? Por que não pegar? A gente vai tentar ir numa profundidade um pouquinho mais funda. Posso tentar fazer um pouco mais de água aqui pra variar. E vamos colocar você aqui nessa tecla de atalho. Beleza, temos uma bateria reserva. Vamos guardar as outras coisas que a gente não vai precisar. E esse Battler Fish vai virar água pra gente, né? Já que ele insistiu tanto, que entrou até dentro do nosso shelter aqui, né? Da nossa base. Então, não tem problema. Dá um golinho aqui, dá outro gole. Eu ainda tenho mais 30 de água e uma barra de nutrientes. Sem contar que eu ainda tenho um armazém que eu coloquei aqui fora, com alguns peixes e um pouquinho de água. Já que os peixes ali, eles não vão morrer, tá? Se eu cozinhar eles, a chance de morrer, assim, de estragar a comida, é um pouco maior. Então vamos lá, nós temos que tentar seguir, a princípio, essa área aqui. Mas o certo também era eu explorar aquele supply, né, de emergência. Então vamos colocar aqui o nosso Sea Glide. Ele é bonitão. E vamos tentar seguir essas profundidades. Eu acho que deve ser seguindo esse trecho aqui, ó. A gente vai seguindo essas pontes entrelaçantes. Se a gente encontrar um pouco de oxigênio também, não é má ideia. Mas eu vou lá naquele supply primeiro, que ele tá mais perto. A gente tem 99% de energia. Então a gente não vai ter tanto problema em gastar essa energia aqui. Até porque a gente tem uma bateria reserva. Você vai querer roubar meu Sea Glide? Você também pega ele? Você pega ele? Não é possível. Não. Olha, ele acho que ele tá tentando pegar, velho. Ele tá tentando pegar o meu Sea Glide aqui. Ó, vamos lá. Temos que ir para aquele canto. Aproveitei até pegar um pouco de oxigênio. Tem esse peixão aqui, que ele dá oxigênio também, ó. Você pode vir aqui. Pega o... Ai, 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 ai. Que é isso? É uma piranha. Vixe. Tem um pouco de sal aqui. Caramba, tem uns peixinhos ali. Os peixinhos que nos mordendo. Poxa, não podia pegar o oxigênio ali não. Não gostaram.
Mas vamos lá. O que, que a gente tem aqui? Uma área de suprimentos, um PDA da Alterra. Cater status, reporte de status. Entregas continuam atrasando para esse planeta. Sea Monkeys tem... Eles devem ter roubado muitas coisas aí, né? Sea Monkeys, esses macaquinhos aí do oceano. Eles devem ter roubado muita coisa. Tem muitos ninhos deles aqui no fundo que a gente encontra... alguns itens, né? Ó, bússola. Pode fazer uma bússola agora. Kit médico. O que mais? Tem mais outra coisa que a gente pode pegar aqui. Sinalizador. Mais outra coisa aqui. Água. Boa, água desinfetada costuma vir um pouquinho mais. Beleza, a gente já tem uma bússola agora. E a gente vai poder se orientar pelo menos aonde que é o norte, o sul, o leste e o oeste, né? Como é que vai ser pra fazer essa bússola? Diagramas, eletrônicos, ferramentas, Sea Glide, a bússola deve estar em algum lugar aqui, eu não estou nem vendo. É uma ferramenta guia muito bom. Bússola, fio de cobre e kit de fiação. Olha, eu posso anexar isso? Tá, e aí, o que, que acontece se eu anexar isso? Princípio nada demais, mas eu só anexei ela. O que, que é? As coisas... Ah! Olha que legal! A gente pode anexar, então, os itens que a gente quer fazer. Interessante isso aqui, hein? Não sabia, não. É uma boa ferramenta. E se eu quiser tirar agora? Eu desconecto daqui. Ah, legal, hein? Muito bom. Muito bom saber disso. Ok, a baía portátil, o Sea Truck, câmeras de drone, compartimentos que a gente vai poder construir, transmissor de energia, biorreatores e até placas. Legal. Tá começando a uma nevasca e agora a gente tem que se orientar novamente para chegarmos às pontes entrelaçantes, né? Cuidado que tem esses peixinhos que estão atacando a gente. Olha, esse peixe aqui é diferente. Peixão diferente, ó. E o Bundle Sea Glide, que ele tem lanterna. Então, ó, oxigênio. Ó, a gente tem que voltar pra lá. A gente começar a ver as pontes entrelaçantes e a gente tenta seguir ela. E provavelmente a gente vai seguir o caminho correto. Caramba. E o legal, ou não, né, é que quanto mais fundo e turva a água vai ficando, mais perigoso vai ficando o bioma, né, a fauna. Ó, já encontramos aqui as pontes entrelaçantes. É justamente esse trecho aqui que a gente tá seguindo, ó. Tá com cara de ser isso aqui. É esse trecho que a gente vai, então. Vamos lá. Espero que a gente tenha oxigênio suficiente. 200 metros de profundidade. É, o bom que a gente tá com o Sea Glide aqui. Ok, passando 100 metros. A gente começa a consumir mais oxigênio em altas profundidades. O pulmão fica mais apertado. A pressão é maior. Temos um pouco de coral ali. Tem um pouco de oxigênio. Ó, eu acho que é pra aquele canto ali. Vou pegar um pouco de oxigênio também. Beleza. Eu acho que é essa entrada aqui. Ou não, isso é simplesmente uma passagem. Opa, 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 opa. Ok, cara, que loucura que é isso aqui. Eu acho que eu tô perdido. Eu acho não. Realmente estamos perdidos. Tem alguns itens raros aqui também. Bom que tem oxigênio pra tudo quanto é lado. Vamos tentar sair disso aqui. O caminho era pra ser simples, né? Eita. Os bichinhos que explodem. Sai fora. Ah, nós estamos com o Sea Glide, cara. Você não vai nos pegar. Ó, acho que temos que seguir esse caminho aqui mesmo. 30 seconds. Beleza. Vamos seguindo ela. Certo. Pontes. Pra lá. Fragmento de baía móvel. Opa, isso é bom, hein?
Legal, já desbloqueamos ela. New Blueprint Aquad. Ok. E até a baía de veículos pra fazer. Cara, eu acho que a gente tá meio errado, né? Eu acho que o certo era pra lá. Exato. É aqui mesmo. Estou lembrado disso aqui. A gente entrou numa área que eu fiquei perdidaço. A gente veio pra cá. Ó, tem um tem um tablet ali. Eu acho que é aqui mesmo. Data box. Cilindro de oxigênio de alta capacidade. Tá, temos duas opções. Ai, meu Deus. Aqui, oxigênio. Por favor, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Calma, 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 calma. Isso. Ali. Caramba. Tá meio apertado isso aqui. A gente pode ir mais fundo, que é o que eu vou fazer. É 200 metros, né? Tem mais outro PDA. Registro do Sea Truck. Ok, já era pra gente ter visto a entrada, né? A gente tá muito fundo. Volta. Volta, que aqui já começou até a tocar música diferente. Já começou a tocar até música diferente. Vixe. Tá bom, tá bom. Cara, não é possível quando eu tô conseguindo achar. 30 seconds. A gente podia ir mais fundo ainda. Eu acho que é isso aqui. Vamos seguindo reto. Como ficar perdido em subnáutica? Ó, mais outro. Ali, ó. Tem algumas escrituras alienígenas. Data box. Rebriefer. Beleza. Ó, é isso aqui mesmo. Eu já vou colocar até um sinalizador aqui. Caution. Approaching Alien Sanctuary. Altera requests you take care not to damage the artifacts. Ok. A gente tá próximo. 30 seconds. Tá bom, tá bom. A gente tem muito risco de morrer aqui. Ali, ali. Eu só queria o sinalizador. Oxigênio. Isso, a gente tá no caminho. Já falaram que a gente tá aproximando do santuário. Então estamos no caminho certo. Pode não parecer. Mas agora parece, ó. Tem uns santuários aqui. Acho que dá pra gente escanear eles? Não. Mais oxigênio. Uou. Se você ficou tenso, deixa aí nos comentários. Eu fiquei. Certo, estamos chegando na área. Ok, santuário. Perigo, santuário com energia crítica. Procurando estoque de emergência, né? Tipo uma unidade de emergência para armazenamento. Que é isso? Alien Robot. Robô alienígena. Caramba! É um caranguejo. Diferente, hein? Tem um robô tem aqui, cara. Tá, vamos lá. Dá pra gente subir aqui, mas vamos explorando... esses biomas. Ou melhor, isso é o único bioma, né? Humano, volte. Por quê? Você foi enviado para me machucar, né? Ou eu terei que te destruir primeiro. Você não tem certeza das minhas intenções. Você está com medo? Eu sou muito poderoso. Eu vim aqui porque eu sou curioso em relação às suas pessoas. Parece que você está em problema, né? E é o que ele está dizendo. Minha armazenagem está falhando. Ah, estão falando que um local de armazenamento foi identificado na minha pessoa. No meu PDA? Hello? Tá, a gente veio por aqui, né? Estamos seguindo o robozinho, é isso? Será que dá algum problema te atacar? Eita. Seu amigo. Vamos lá, temos aqui
Ah, aqueles cubos de íon, né? Legal. Eu só não escaneei ele. O que era uma boa a gente escanear para termos informações. Íon, cubo de íon. Lembra isso aqui fazia tipo uma bateria resistente pra caramba. Ok. Estamos chegando no cubo mágico. Eu lembro desse cubo mágico aí nos primeiros episódios. Ah, aqui é você onde fica armazenado, né? E sim. Você precisa de um backup digital para se salvar em caso de desastre. Eu tenho horas de vida. Ok, ele tá querendo que a gente vá lá ajudar ele fazendo um backup pra ele, né? Se a gente quiser pelo menos salvar a vida dele, mas eu já imagino o que vai acontecer. Interessado em alguém como backup? Vamos lá, vamos ver, vamos ajudar ele aqui. A gente precisa inserir aqui um medium, storage medium, né? Um armazenamento médio. E agora sim que acontece a mágica. Se o jogo não travar, né? Por favor. E é o que está acontecendo. Eu espero que isso funcione. Ele aí, ó. E ela tava achando que era no PDA, né? Ela tava achando que era o PDA que a gente ia armazenar o robô. Começando a transferência de informações. Fomos enganados. Ai, ai. Ah, ela foi muito inocente ali, né? Não que seja ruim ter um alien na sua cabeça. O que aconteceu? Transferência completa. Capacidade de download identificada no seu córtex cerebral. Você está na minha cabeça? Ah, você está surpresa? Isso é reversível? E o robô diz que espera que sim. E o local alienígena... Diz que a energia está acabando, hein? É por isso que eles têm protocolos, né? E o alien entrou na cabeça dela e agora está hibernando enquanto a gente não descobre o que vamos fazer, né? O que ele vai fazer? Porque a gente, de certa maneira, tem que tirar ele da nossa cabeça aí, né? Aproveitar aí para esfriar um pouco a cabeça. Vamos tomar uma aguinha. Temos o cubo de íon. Temos o nosso sinalizador ali. Eu posso comer uma barra de nutrientes. 75. Vou esperar chegar em torno dos 30. Porque essa barra vai fornecer bastante comida pra gente, né? As coisas estão brilhando aqui, né? A gente, vamos pegar esses cubos aqui. Se eles estão aqui, não são à toa, né? Justamente é porque a gente tem a possibilidade de pegá-los. Então agora a gente tem que voltar para nossa base. E uma hora ou outra esse alien deve nos dar alguma informação. Uma ponte quebrada, cara. Ih, isso aqui vai ficar submerso. Vai ser bem interessante. Isso aqui cheio de água. Ok, então nós temos que voltar para nossa área. Opa, e também tem outros pontos ali mais profundos. Eu acho que vocês chegaram a ver isso aí, né? Porque foi tão rápido pra gente chegar aqui, mas eu coloquei o nosso sinalizador, que eu teria que mudar o nome dele. Provavelmente o Ali vai conversar com a gente aqui, vai falar bom dia, boa tarde, boa noite. Espero que você esteja bem, ou não, né? Ele quer realmente nos massacrar. O sinalizador tá ali. Vou mudar o nome dele. Como é que a gente colocaria um nome interessante? Ó, isso aqui... Esse aqui é mais raro, então é bom pegar. A gente tem aquela saída pela direita. O que eu acho que eu vou fazer? Mas tem alguns minerais aqui que são bem raros. Falou, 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 fala pra você. Não, não, explode aqui, não. Roubei o enxofre dele também. Vamos lá, vamos tentar mudar o nome aqui. Entrada. Local Alien. Pronto.
Já foi, a entrada do local do alien. 30 seconds. Acho que a gente não vai conseguir. Ali, ali, até oxigênio. Tem que manter com tranquilidade em altas profundidades, cara. Se você desesperar, provavelmente vai dar ruim. O que, que nós temos aqui? Não, só destroços mesmo. E uma área bem mais funda. 30 seconds. Ok. Você tem muitas estruturas alienígenas aqui. E também o bioma é bem mais interessante. Vamos tentar subir uma área mais rasa. E eu vou ter que explorar um pouquinho mais o mapa, né? Certeza disso. 30 seconds. Ali tem um pouco de oxigênio. Não vamos nos preocupar muito, não. O bom é que aqui tem bastante oxigênio. Certo, galera. Então é isso aí. A gente vai procurar chegar lá na nossa base. Se tiver mais algumas informações, com certeza vocês saberão. Ok, chegamos aqui. Eu estou processando a situação. Algumas informações de memória foram perdidas durante o processo de download. Eu estava hibernando. What's your name? Oh. I had a pet barwol once. I called him Ketchup. Eu tinha um pet, né? Chamava ele de Ketchup. You may append your seed code to the species designation. Ok, eles estão conversando em relação a LN. I waited my whole life to meet a spacefaring alien. You're telling me your Alan. Name is Alan. Alan. Is it insufficient? No. No, Al-An. Al-An. It's perfect. I will alert you when I have more information. Ok, por enquanto não tenho informação nenhuma. O alien estava hibernando no processo de download. E na brincadeira aqui parece que resolveram dar um nome para o alienígena, né? Alan. Alan. Ó, a gente pode fazer então nossa baía portátil de veículos. Precisamos de barra de titânio e lubrificante. Além de um chip de computador. Temos aqui também uma armadilha de gravidade, isso aqui é bem legal. Pode deixar que a gente vai comer. A gente pode... É uma armadilha de gravidade, depois eu mostro pra vocês. Mas isso tinha no 1, né? Você meio que faz os peixes ficarem próximos dessa armadilha. E agora a gente pode fazer uma barra de titânio. E provavelmente a gente vai poder fazer o nosso Sea Truck. Isso aqui também viraria uma boa forma pra gente conseguir reduzir o tamanho do inventário. Symbiote... Small e agressivo. Um peixe agressivo. Cara, será que a gente pode fazer comida dele? Ah, dá pra fazer. Simbiote. Legal. Vamos fazer ele sem odor, porém salgado. Vamos fazer um dele. Eu não vou comer ele, óbvio, né? Esse aqui vai servir de estoque pra gente. Mas tem mais peixe aqui? Não. Eu peguei bastante sal também no caminho. E isso tudo leva a crer que a gente vai ter que fazer uma base, né? Porque a gente tem baterias e provavelmente a gente vai ter que fazer um carregador de baterias e por aí vai. Mas a gente já tem informações bem interessantes nesse episódio. Eu vou ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, deixa seu like e sugestões aí nos comentários de como a gente pode fazer, né, para melhorar a nossa exploração aqui no jogo. E é isso aí então, te vejo no próximo vídeo. Um abraço, até mais, tchau, tchau.